que vais participar no Campeonato da Europa, que está quase a chegar. Como é que tem sido a tua preparação e quais são os teus objetivos? Tem sido uma época com altos e baixos, tem sido um ano de adaptação e com um pensamento novo. Sou uma pessoa que até 2022 correu sempre a pensar em provas de longa distância e atualmente estou a trabalhar para ser um voo sexta. Tenho trabalhado com a mentalidade de estar nos Jogos Mundiais do próximo ano, em 2025, e então o meu objetivo passa por aí, é aproveitar o Campeonato da Europa para conseguir chegar ao pico de forma para o Mundial, aproveitar todos os momentos que são mudados para entrar dentro de uma pista com pessoas superiores ou iguais ao meu nível, para crescer sempre cada vez mais e mais até chegar ao objetivo principal, que é os Jogos Mundiais, e que é um objetivo muito árduo. Quem está dentro da patinagem sabe que não é possível toda a gente lá chegar, que é bastante tentador, que é entrar nos 16 primeiros num conjunto de provas na vertente de velocidade e na vertente de fundo, que torna uma possibilidade muito aberta, onde temos países que correm com 12 atletas, mas 12 atletas que são fora de série, há atletas que são fundistas e vão fazer velocidade e conseguem se apurar. Tem sido um ano que estou mesmo focado e o objetivo máximo para esta época é o apuramento para os Jogos Mundiais. Obrigado, António, desejo toda a sorte. Da sorte do mundo e que continues com esse grande trabalho, que é um bocado mais afastado, mas tenho seguido vocês e tenho visto que vocês aqui na Madeira, de ano para ano, vocês estão a evoluir muito, e isso só indica que é esse o caminho e que força aí. Antes de mais, queria agradecer aqui o convite para relatar aí um pedacinho da nossa modalidade e agradecer-te por estares cá ao nosso lado na live. Tens sido uma pessoa que durante anos estiveste dentro da pista e agora passas para o lado de fora, é memorável, e saber que tu estás ligado à modalidade passado alguns anos assim afastado. Antes de mais, obrigado e boa live. Obrigado António. Dois pontos para o número 7. Um ponto para o 197. Dois pontos para o número 7. Um ponto para o 197. Número 7 com 10 pontos neste momento. Dois pontos para o número 7. Um ponto para o 197. Atenção, entrada na última volta. E está a chegada do número 7, foi o grande vencedor. A concluir a prova com 15 pontos. Um ponto para o 102 pontos neste caso. Para o 197. Nove pontos para o 197, a concluir assim no segundo lugar.
Zé. Vamos falar então com o grande vencedor desta prova a pontos. Sim, sim, claro. É bem, ele está muito cansado. Zé, como é que correu esta prova? Correu bem, obviamente, não é? Foste o vencedor. Como é que te sentiste na pista? Cansado. Com muita idade. Olha, mal partiste, alguém disse calma Zé, mas tu não tiveste calma nenhuma. Eu tive, nas primeiras duas voltas. Zé, isto é uma competição de Masters, mas é para ganhar, não é? Eu tenho alguma dificuldade em não correr para ganhar. Mas eu vim porque disseram que havia ponchas. Nós estamos para criar a Taça Ponchas já há algum tempo. Fica a ideia para o Olímpio. Zé, muitos parabéns e parabéns pela coragem também. Um grande abraço para o Zé, vencedor da prova Masters. Não, mas é um prazer correr, estar aqui, e é uma grande salva de palmas para estas pessoas com estas idades que começaram a calçar os patins há meia dúzia de anos e estão aqui, e acho que todos devem tentar e arriscar, porque só assim é que nós podemos chegar a algum lado. Muito bem, merece um aplauso, e eu acho que esta é uma indireta para o Adriano. Eu acho que esta é para ti, Adriano. O Adriano ia participar este ano e por acaso esqueceu-se dos patins em casa. Vamos lá saber porque é que ele se esqueceu, se não se esqueceu, fica no ar. Perguntem ao Adriano, pessoalmente. Muito bem, já a seguir, iniciados femininos na prova de 2000 metros a pontos.